Gente, bota ali pra todo mundo, calma. Calma, gente. Tá filmando aqui. Tá bravo aqui? Calma, gente. Bota carinho pra todo mundo, calma. Calma, gente. Tá filmando aqui, gente? Ai, Deus do céu. Ai, Maria. Eu não quero que pegue um outro, não, lá. Você tá levou. Tá filmando já? Filmando. Oi. Calma, gente. Oi. Calma, gente. Oi. Filma aqui, gente. Você tá filmando aqui, não. O que você tá fazendo? Olha lá. Olha, não pode pegar pra dar carinho, não? Gente, olha, gente, olha, não pode pegar pra dar carinho, não? Calma, gente, calma, gente. Tem um rostinho belo. Olha, você vê, gente, que baveza. Não pode pegar. Ixi. A mais fofa e a mais bravinha. É uma galinha. Não pode pegar, não. O Rex não, o Rex é calmo. Olha. Eita, Dani. Quem tá ensinando a ficar brava assim? Tá ensinando essa ficar brava assim, é a mãe dessa. Olha, olha, gente. Não pode pegar não, ó. Isso, separa, gente. Gente, que é isso? Ai, vai pegar pra dar carinho, olha lá, abre a ver, ó. Aí fica ciumando. Olha lá, fica ciumando. Fala tchau, gente. Fala tchau, gente. Pode brincar, não. Olha, tchau, gente, olha, tchau, gente. Vocês querem uma lambidinha no ouvido? Oh. Ai, mordeu no ouvido. Tá mordendo. Ai, Rex, tá mordendo minha calça aqui. Olha aí. Não pode pegar outro, não. Ó. Fica bravo, ó. Ó. Carminho. Ai, cuidado. Você vai lá. Ai. Tá bravo. Olha lá. Que isso, meu filho? Você tá bravo demais. Tá bravo demais, meu filho. Que você tá bravo demais. Quem deu os quadros? Que bravo, papai. Tá gostoso, né, meu filho? Cadê os meninos? É o Rex, a Magali, a Riqueza e a Lara. E Lara. E Magali. E Rex. Tchau, tchau.